Pode? E aí, guerreiro, tudo bem? Então, vamos aqui à nossa aula ao vivo de polinômios. Tem um material bem extenso para você baixar. Eu vou dar só uma resumida aqui nos no, principais pontos que a gente vai fazer nos exercícios de combate. Vamos lá! Então, polinômio é uma função, né? Um polinômio de uma variável é uma função de x com, a, com esse formato a n, x elevado a n, mais a n menos 1, x elevado a n menos 1, até o a zero, que é o termo independente. E existem as operações de soma, subtração, multiplicação, que estão lá no nosso material, mas o nosso foco vai ser divisão. Tá? Divisão é o assunto que mais cai no Colégio Naval e na EPICAR, principalmente no Colégio Naval. É muito parecido com um número. Presta atenção. Eu quero dividir um polinômio, esse polinômio p de x, por um outro polinômio d de x. É óbvio que quando você dividia números, o que que acontecia? Dava um quociente e um resto. Aqui é a mesma coisa. Vai dar um quociente e um resto. Lá na divisão de números, lembra que o resto era sempre menor que o divisor, aqui o grau do resto é sempre menor que o grau do divisor. Isso significa o seguinte: que quando você for fazer a divisão, no momento em que você está fazendo a divisão pelo método da chave, tá? No momento que esse polinômio aqui, que você for encontrando passo a passo, ele chegar, tiver o grau igual, vai ser a última divisão que você vai fazer. Se tiver o grau menor, a divisão acabou. Tá? Então, isso é fundamental para que você saiba dividir polinômios. A gente vai fazer vários exemplos, você vai entender isso. Tá? É, eu posso escrever essa operação de divisão, Neste formato, tá? Que é o formato de algoritmo de Euclides, né? P de x é igual ao divisor vezes o quociente mais o resto. Teorema importantíssimo que a gente vai usar em vários momentos aqui da aula. É o Teorema do resto. Ele serve para divisões por binômio do tipo X menos A. Então, eu tenho. Um polinômio que vai ser dividido, o divisor dele está definido. É da forma x menos A. Então, isto me dará um quociente e, como o divisor é de grau 1, o resto será o quê? Uma constante. Porque o divisor é de grau 1. Isso obriga ao resto ser uma constante. E aí, olha só o detalhe. Se eu botar o A aqui, ó, olha só o que acontece a menos a dá quanto? dá zero. então zero vezes isso zero. aí fica p de a igual ao resto. isso significa o seguinte que o resto da divisão de p de x por x menos a né, é igual ao resto. A, a p de a é igual a r. p de a é igual ao resto. esse é o teorema do resto. se o resto der zero Significa que A é raiz do polinômio P de X. Tá legal? Então vamos lá. Você, nesse momento, já está com o seu material. Vamos pegar a primeira questão da folha. Tá? Então, fotografa, porque eu vou lá. A primeira questão da folha. Abaixa o material. Quem não abaixou, espera aí. Vai, vai abaixando para ver a primeira questão da nossa lista. Questão do Colégio Laval. Já viu? Já leu a questão? Aí. Primeira questão diz o seguinte, só que achar o material é grande. Então, primeira questão, ele que é o resto da divisão de x a quinta mais x a quarta. Deixa eu botar logo aqui. X a quinta mais x a quarta é Menos 5x ao cubo, menos x ao quadrado, mais 9x, menos 8. Dividido, vou precisar do quadro inteiro, por x ao quadrado mais x menos 3. Dividido por x ao quadrado mais x menos 3. Então essa é a primeira questão da nossa folha. Perceba aí que eu estou dividindo um polinômio do quinto grau por um do segundo grau. Isso significa que o meu quociente vai ter grau 3, tá? que é o grau do dividendo. Menos o grau do divisor. E como fazer uma divisão utilizando o método da chave, que é o mais tradicional? Olha, me acompanha, é sempre o primeiro termo do dividendo com o primeiro termo do divisor. E aí é uma divisão né, de dois termos em x, e é muito tranquilo x a quinta dividido por x ao quadrado dá quanto? x ao cubo. Agora o detalhe que muita gente esquece quando você faz todas as multiplicações é o mesmo esquema da divisão. Vai para lá divisão de números, vai para lá com o sinal trocado. Então vai ficar menos x a quinta menos x a quarta mais 3x ao cubo. Então, ficou menos 2x ao cubo, menos x ao quadrado, mais 9x, menos 8. Por quê? Agora se soma. É, olha lá. Foi todo mundo para lá com o sinal trocado. Olha o sinal do 3x ao cubo. Aqui estava menos 3x3, lá está mais 3 x cubo e, e sumiu, quando eu fiz aquilo ali, ó, sumiu o termo do quarto grau também. Então agora, o detalhe é o seguinte: você vai dividir um polinômio do terceiro grau por um do segundo grau. Tá? Então o termo aqui em x2 não vai ter. Vai ter um termo logo em x, que vai ser quanto? Menos 2x. Tá vendo? Menos 2x. Como vai para lá? Com um sinal trocado. Então, muito cuidado. Olha lá, sinal trocado. Então, vai ficar o quê? Mais 2x ao cubo, é, mais 2x ao quadrado, é, mais 6x, menos 6x. Somei. Vai cancelar, vai dar x ao quadrado mais 3x menos 8. Hã? Então, ó, todo mundo foi para lá com o sinal trocado. Ó. Mais 2x ao cubo, aqui menos 2x ao quadrado, mais 2x ao quadrado, mais 6x, menos 6x. Agora, o que eu vou fazer? Vou dividir esse polinômio por este polinômio. É o primeiro termo daqui com o primeiro termo daqui. Sempre o primeiro com o primeiro. X ao quadrado dividido por X ao quadrado dá quanto? 1. Um. Então ficou aqui mais 1. Um. Aí vem para cá, ó. Menos X ao quadrado. É menos X. Mais 3. Ó, todo mundo com sinal trocado. Agora a soma vai dar o quê? 2x menos 5. Lembra que eu falei para você que o jogo acaba quando o grau desse cara é menor que o grau desse? Então acabou, não dá mais para dividir, tá? Então quem é esse elemento aqui? É o resto, tá? Nesse momento, você chegou à conclusão que o resto desta divisão é igual a 2x menos 5. Tudo bem? E olha as opções. E detalhe: o quociente dessa divisão é esse cara aqui. E aí você, é, na verdade, não tem uma resposta assim imediata. Você tem que meio que olhar item a item, tá? Eu estou olhando para o item E. Sou um cara de sorte. Comecei logo do item E. E vi que o resto da divisão é igual a 21 para x igual a 13. Eu já estou desconfiado, né? Faz aqui o R de 13, meu amigo. Vai ficar o quê, ó? 26 menos 5, que é igual a quanto? 21. Bingo. Resposta que o colégio naval queria? Letra E. Bastava substituir x igual a 13 na expressão do resto. E você chegava na letra E. Beleza? Então fotografa aí que a gente vai agora para a questão 3. Questão 3. A questão 3 aí está resolvida de duas maneiras. Eu vou falar dessas duas maneiras. É A questão recente, né? mais ou menos, tem uns 10 anos. Mas se liga nela, questão muito boa. Tranquilo? Vamos lá. Antes de falar nessa questão, quando você tem um polinômio, você tem uma equação que é um polinomial igualando a zero. Você tem uma, um teorema que está no nosso material, que é o teorema das raízes racionais. Você deve olhar, meu amigo, o termo independente. Quais são as possíveis raízes racionais? Raízes inteiras. Vamos falar de raízes inteiras primeiro. Quais são as possíveis raízes inteiras? São os divisores do termo independente. Então, se o termo independente for 12. É? as possíveis raízes inteiras vão ser os divisores de 12, positivos e negativos, possíveis. Pode ser que não haja nenhuma, mas as os possíveis raízes são os divisores de 12. Tá? Isso quando o termo independente for 12. Então, esse teorema é muito poderoso. Eu falo, inclusive, no material, sobre as raízes racionais, porque se tiver uma raiz da forma p sobre q, o p é um divisor do termo independente e o q vai ser um divisor do coeficiente de mais alto grau do a n. Então, p divide o cara de, que é o termo independente e o q divide o coeficiente dominante. Então, você vai testar as frações desse tipo. Mas nos concursos mais importante é você testar realmente os visores do termo independente. Então a gente vai para a questão 3 da folha. Questão 3 é uma, é uma equação grandona ali, tipo, isso aqui ó. X ao quadrado que multiplica x ao quadrado mais 13. Menos 6x que multiplica x ao quadrado mais 2 mais 4 igual a zero. Então, só conferindo aqui o título é exatamente isso. E aí, uma maneira é de fazer. É você ir para as contas inicialmente, vai multiplicar todo mundo, você vai chegar ao quê? X quarta, mais 13x ao quadrado, menos 6x3 menos 12x mais 4 igual a zero. Agora é bom que você bote esse polinômio de uma forma ordenada. Ordenado da potência de mais alto grau para de menor grau. Então vai ficar assim: ó. x a menos 6x ao cubo, mais 13x ao quadrado, menos 12x mais 4 igual a. A zero. Tranquilão? E aí, é, uma técnica é utilizar o algoritmo de Breu-Ruffini e testar as possíveis raízes. O algoritmo de Breu-Ruffini, eu vou explicar aqui com esse exemplo, ah, consiste no seguinte. O que, é que eu vou fazer aqui, ó? Aqui entram os coeficientes do meu polinômio, do meu dividendo no caso, né? É o, poli o polinômio que está sendo igualado a zero. Então, os coeficientes dele estão ali. Tranquilão. E, por exemplo, se eu já olhei de cara ali quando a soma dos coeficientes é zero. 1 é raiz, tá? Quando a soma dos coeficientes for igual a zero, 1 é raiz. Olha a soma dos coeficientes. 1 menos 6, menos 5. Menos 5 mais 13, 8. 8 menos 12, menos 4. Menos 4 mais 4, 0. Então 1 é raiz, meu amigo. Então vamos lá. Olha só. Esse cara aqui é o ar. Lembra lá? Divisão por x menos a. E a coisa aqui é muito simples, muito simples, ó. Abaixa o primeiro coeficiente do polinômio. E agora a operação consiste na seguinte coisa. Ó. Você vai multiplicar o A por esse número e somar com esse. Vai multiplicar e vai somar até o final Porque na realidade Eu estou dividindo Um polinômio do quarto grau Pelo polinômio x menos 1 Então eu vou encontrar um polinômio de grau 3 Tá legal? Ó Multiplica e soma 1 vezes 1 mais menos 6 Menos 5 1 vezes menos 5 com 13 8 8 1 vezes 8 com menos 12 dá quanto? Menos 4. E finalmente 1 vezes menos 4 com 4 dá zero. Ainda bem que deu zero. Porque isso significa que o P de 1 é igual a zero. Essa operação aqui significa que o P de 1 é igual a zero. E já a minha vida melhorou. Minha vida melhorou. Eu tinha uma equação do quarto grau, agora eu tenho uma equação de terceiro grau. Observa que isso aqui é a equação x ao cubo menos 5x ao quadrado mais 8x menos 4 igual a zero. Agora, olha só, Haroldo, os coeficientes dela dão zero a soma. Ah, então 1 um é raiz novamente. Poxa, que bom. Eu já sei que 1 um é raiz novamente. Quer dizer, 1 um é no mínimo raiz dupla, né? E o que, que eu vou fazer? Briorro fini novamente. Tá? Então vou abaixar o primeiro, multiplicar e somar, multiplicar e somar, multiplicar e somar, e vou achar agora, depois fizer isso, um quociente que é de grau 2. Ó, abaixei, Multiplica e soma, olha o que aconteceu. Cheguei em 1, menos 4, e 4. Significa que esta, este cara aqui representa os, representa os coeficientes de um polinômio de grau 2. Eu posso até continuar fazendo briorfine, mas a equação do segundo grau você sabe resolver. Tá? Neste momento, a equação que apareceu aqui foi x ao quadrado menos 4x mais 4 igual a zero poxa essa equação é muito tranquila porque isso é um produto notável isso aí é x menos 2 ao quadrado igual a zero x igual a 2 então meu caro neste momento eu descobri, eu descobri que a minha equação tem o 1 como raiz dupla e o 2 como raiz dupla e o Colégio naval ele te dava a dica ele falava justamente que é, pode ser escrita como produto de binômios do primeiro grau a soma de suas raízes reais distintas né? na verdade ele mais ou menos dava a dica mas você já sabe, depois de fazer isso, você pode escrever tranquilamente. Assim. Esta equação é igual à feiosa que estava lá no início. E as raízes distintas aí, quais são? Um e dois que dá quanto? Três, que é a opção de letra E, né? opção letra E, isso aí foi a maneira utilizando o algoritmo de Briorfine. Pura técnica, não tive que pensar, não tive que fazer nenhum traquejo algébrico, mas já tem guerreiro aí falando. Poxa, o Haroto podia ter fatorado. É verdade. Vamos fazer para aqueles amantes da fatoração essa mesma questão sem Breu Rufini, sem usar esses conceitos que a gente tá de equações polinomiais. Vamos, no puro amor, à fatoração. Então, já fotografou, eu vou apagar uma parte da solução. Tá? e aí esse é o melhor método né? é o primeiro mas eu gosto também do segundo porque você tem que estar com os produtos notáveis em dia né? é fundamental então, vamos lá olha só ao multiplicar eu me deparei com aquilo ali e eu tô olhando para aquilo ali e eu tô vendo algum quadrado de x2 e quadrado de 2. E cinco termos que podem ser escritos como seis. E aí vem uma maldade máxima aí, que é o seguinte, ó. olha só. Esse produto notável é muito importante, hein? É, é assim que escreve. A ao quadrado mais B ao quadrado, mais C ao quadrado, mais 2AB mais 2AC mais 2BC. Tudo bem? Isso aí é o quadrado da soma de três termos. E agora eu vou olhar para aquilo ali com a maldade de quem já está querendo ver alguma fatoração. Tranquilo? Olha só. Quem apareceu aqui? Apareceu x ao quadrado e apareceu 2. Poxa, Haroldo, e quem é o b? Quem é o b? Eu chamei o a e aqui está o quadrado. Ó. Quem seria o b? Eu não estou vendo o b. E tem esse sinal de menos, está atrapalhando. Mas pensa bem. O que, que é menos 6x ao cubo? É menos 2 vezes x ao quadrado vezes 3x. Quem é menos 12x? É menos 2 vezes 2 vezes 3x. Ah, então morreu. Já vi tudo. Veio a luz. Olha só. Acabou. Mas isso aí tem que ter um olho de lince. Acabou, tá porque, olha lá, esse cara aqui, é exatamente, ó, x à quarta, 9x ao quadrado, mas vai aparecer o quê? O outro x ao quadrado daqui, ó, 2 vezes 2 vezes x ao quadrado. Dá 4x ao quadrado, mais 9x ao quadrado, 13x ao quadrado. Já tinha falado do 6x ao cubo e do 12x. E aí morreu, olha só, porque essa equação é um produto de Schieden, ó, x, x menos 1 ao quadrado, vezes x menos 2 ao quadrado, ao quadrado, igual a zero. E aí você chegou na mesma solução anterior, isto é, 1 mais 2, são as raízes diferentes, igual a 3. Beleza? Tranquilão? A gente vai dar uma pausinha, já voltamos. Questão é 4, deixa eu ver se é... guerreiro, voltamos. Questão 4 é uma pedreira que caiu no colégio naval aqui em 2011. Ele diz que sejam p de x, os dois, p de x é esse polinômio e q de x é esse polinômio. Tomando r de x como sendo o resto da divisão de p de x por q de x, né, bota um parênteses aí no material que faltou. O valor de R de 2, será? Então, olha só. Essa questão é considero bem avançada, a questão pesada, mas tem um truque. Isso caiu já outras vezes, outra vez no colégio naval. Essa já é a segunda ou terceira vez que cai uma coisa parecida. O grande truque aqui é lembrar. Que esse cara aqui, na realidade, ele aparece nesta fatoração aqui. Isso aqui é igual a isso aqui. Porque, na verdade, isso aqui tem raízes complexas. A gente não. É, e no Colégio Naval não, não se fala de raízes da unidade, de raízes complexas, mas se fala de fatoração. O fato é que toda a raiz de x ao quadrado mais x mais 1 é raiz de x ao cubo menos 1. Isso quer dizer que x ao quadrado mais x mais 1 divide x ao cubo menos 1. Por aqui a gente vê. x ao quadrado mais x mais 1 divide x ao cubo menos 1. Agora, né? O truque, quase de mágica, é você olhar para aquilo ali e ver alguma coisa relacionada ao x ao cubo menos 1. E aí é o famoso, vou chamar aqui, como. Ó, ó o nome que vou dar. Inglês de Jó... Jo... Inglês de Jó Santana. Jump of the Cat. Ah, então, é o seguinte, ó. Olha para aquilo ali. E olha para esse cara aqui, ó. Olha que maldade sinistra, ó. Está vendo isso aqui? Agora perceba, perceba que isto aqui é duas vezes X ao cubo elevado a 670 menos um elevado a 670. setenta. Então. O que eu concluo é que x3 menos 1 divide esse cara, 2, 2 vezes x elevado a 2010 menos 2. Tá? x3 menos 1 divide aquele 2x elevado a 2010 menos 2. E aí, eu vou ajeitar minha vida para que apareça. Esse bendito elemento aqui Olha só que beleza P de X É igual a Duas vezes X elevado a 2010 Menos 2 Menos 5X ao quadrado Menos 13X mais 9, ó, mais 9. Por que mais 9, Haroldo, se lá, estava 7? Porque menos 2 mais 9 tá 7 E aí o que, que a gente tem que fazer? Pegar, porque esse carinha aqui, ó, eu já sei que esse é divisível por x ao quadrado mais x mais 1. O que, que eu vou fazer então? Eu vou fazer o seguinte, eu vou pegar esse. Polinômio do segundo grau, menos 5x ao quadrado, menos 13x mais 9, e vou dividir por x ao quadrado mais x mais 1, tudo bem? E aí vai ficar menos 5, aí vem para cá. Sinal trocado, 5x ao quadrado, mais 5x, mais 5, mais 5. Tranquilão? Então, dividir o menos 5x ao quadrado, menos 13x, mais 9, por x ao quadrado, mais x, mais 1. Somando os, duas, os dois polinômios, vai chegar aonde? Menos 8x mais 14. Esse é o resto que o colégio naval queria. Mas ainda não acabou. Mas já 99%. Agora, olha as opções. Qual é. Ele quer o R de 2. Tá? Esse aqui é o R de X. Obviamente que o R de 2. Vai ser quanto? Menos 2. Tem essa opção aí, letra E, né? Menos 2. Basta substituir no menos 8x mais 14, menos 8 vezes 2, menos 16, mais 14, menos 2. A opção correta é a letra E. Perceba que a gente usou aí divisão de polinômios, usamos fatoração. Né? Usamos o conceito de, de um polinômio divide o outro, quando né? tem todas as raízes desse aqui, que é de grau menor que esse, todas as raízes dele são raízes desse. Na verdade, são raízes cúbicas da unidade. A gente não fala nisso, não precisa aqui, mas usando o pulo do gato, você chegou lá. Beleza? Então vamos para mais uma questão aqui. Dessa vez, questão 5. Então, fotografa aí e vamos para 5. Questão antiga, mas é aquilo, né? O que é antigo se repete. Então, faça as provas antigas. Questão 5 fala o seguinte, ó. Deixa eu apagar aqui. A solução foi grande. 4 né? foi. Questão 5 fala o seguinte. Sobre o polinômio P de x, A vezes x elevado a B, menos 3. Sabe-se que P de 2 é igual a 17 e P de 4 é igual a 77. Então, o número de divisores do. De N igual a, a mais um ao cubo vezes B a quinta. Então vamos anotar os dados aqui da questão sim. P de X é igual a, a vezes X elevado a B menos 3. Depois dos 40 você fica com um problema de braço curto. Então você tem que checar para poder enxergar. Ele diz o seguinte, ó. P de 2 é igual a 17. E o P de 4 é igual a 77. Essa aqui não tinha muito mistério, não. Ele já te dava isso, então bastava você substituir lá no polinômio. Tá? Então, eu vou substituir. Para achar o A e o B. Então, P de 4 é igual a 77. que é o um P de 4? A vezes 4 elevado a B menos 3 é igual a 77. Esse é o P de 4. E o P de 2 é 17. Então A vezes 2 elevado a B menos 3 é igual a 17. Poxa Haroldo, mas isso aí é uma coisa meio complicada. Passa o menos 3 pro, pro lado de lá. Olha só que beleza. Não vai ficar. Vai ficar. A vezes 4 elevado a B igual a 80. E A vezes 2 elevado a B é igual a 20. Ah, que beleza! E agora, como é que eu faço? Pô, porque ali tem um expoente. E aqui tem uma coisa multiplicada. Olha, mais um pulo do gato. O que você vai fazer? Vai dividir esse por esse, porque quando você fizer isso, tchau pro A. Aí vai ficar o que Dividindo esse por esse, ó. A dividido por A dá 1. Vai ficar o quê? 4 elevado a B dividido por 2 elevado a B igual a quanto? Igual a 4. Ah, que legal! Olha só. 4 elevado a B dividido por 2 elevado a B mantém o expoente e divide as bases, da 2 elevado a B. 2 elevado a B igual a 4. B igual a 2. A ah, B igual a 2. Legal. E o A. Escolhe qualquer um dos dois e substitui. Não é verdade? Substituindo ali, ó. Na primeira equação. Ou na segunda, que é mais fácil. A vezes 4 é igual a 20. Poxa, então A é igual a 5. O meu A dá 5. Agora vamos ver o que, que ele quer. Isso aí, na verdade, era 98,97% da questão. Porque agora ele, ele inventa uma outra coisa para te dar mais trabalho. Mas que é muito tranquilo, você já viu isso certamente no nosso material didático, que é o número de divisores inteiros desse número aqui, ó. N que é igual a, a mais um ao cubo, que é 6 ao cubo. Ó. Cuidado. A mais um ao cubo, vezes B a quinta, vezes 2 a quinta. Não caia na tentação. De fazer expoente mais 1 um, vezes expoente mais um ali. Por quê? Porque 6 não é número primo. Aquilo ainda não está escrito na forma né, de fatoração de números primos. Então tenho que colocar. Eu sei que 6 é 2 vezes 3. Então vai ficar 23 vezes 33 vezes 2 à quinta, correto? tranquilo então n é igual a 2 elevado a 8, vezes 3 ao cubo agora ele pergunta o quê? o número de divisores o que inteiros ó oh, cuidado também cuidado porque essa coisa número de divisores inteiros entra divisor inteiro positivo e o divisor inteiro negativo. E aquela fórmula que você já gravou, que pega os expoentes, soma um e multiplica, expoente mais um, vezes expoente mais um, vezes expoente mais um, ela é para divisores naturais. E como é para inteiros, Haroldo? Multiplica por dois. Se um aparece aqui, o menos um aparece. O 2 e o menos 2. 4 e menos quatro. Então basta que você pegue aquela fórmula e multiplica por dois. Então, é expoente mais 1, um vezes expoente mais 1, um vezes expoente mais 1, um, sobre 2. Então, o número de divisores vai ser, sei lá, o número de divisores vai ser 2 vezes expoente mais 1, um, vezes expoente mais 1. Um. Fazendo as contas... 2 vezes 9, vezes 4. 2 vezes 9, 18. Vezes 4, 72. 72 divisores, o quê? Inteiros. Hein? E essa opção é a letra D. Hein? Opção correta, letra D. Ok. Então, última questão da aula. Né? Questão caiu no ano passado, na prova do Colégio Naval. Eu vou apagar aqui, mas ele é uma questão, eu considero que foi uma questão difícil. Né? Ele diz quanto vale 2014 a quarta, já vamos nela, vamos apagar. Última questão, questão 8 da folha. Então... Pegue aí a sua folha, leia a questão 8 com muita calma. Essa foi do Colégio Naval. A última prova. O seguinte. Inclusive já está provavelmente resolvida no nosso material didático. nos nossos livros e apostilas. Então me acompanhe. Olha isso. Ele diz que 2014 é a quarta. Isso aqui eu vou ter que ter muito cuidado na leitura porque eu mesmo posso não enxergar aqui. Ó, 2014 é a quarta. É igual a esse cara aqui, ó. 164. Depois do 164 vem o 527. É um número gigantesco, ó. 527. Depois do 527 vem o 259.

6196, Calcule o resto da divisão do número, olha só, um número muito parecido hein, com o primeiro número que é o 164, 527, sessenta e quatro, quinhentos ele é muito parecido por 40, 405,8211. 405,8211. Na verdade, né, o que o cara queria aí é que você soubesse o seguinte: né, você soubesse fatorar esse número que aparecia. Você tem que pegar. E chamar 2014 de x. Esse número que ele fala, aí no enunciado, é justamente x a quarta mais x ao quadrado mais um. Tudo bem? Aquele número, eu não vou escrever novamente esse número, porque... Eu não sei nem se esse número está todo escrito certo. Na verdade, está enunciado aí um número outro, um número gigantesco. Se você somar, ele é exatamente x a quarta mais x ao quadrado mais 1. Um. Pode somar aí e conferir. É básico? É, é, não é básico, mas é fácil de ver que é exatamente isso. Tá? Então, o que eu tenho que saber é fatorar x a quarta mais x ao quadrado mais 1. Um. Que aqui eu uso a técnica de completar quadrados. Por quê? Porque ali ainda não é um produto notável, mas pode virar. Ó, oh, a oh maldade. Ó, oh a maldade. Mudou. Mudou o número. Não, continua o mesmo número. Só que agora apareceu um produto notável. Então, x a quarta mais x ao quadrado mais um é igual x ao quadrado mais um ao quadrado menos x ao quadrado. Então, x a quarta mais x ao quadrado mais um é igual x ao quadrado, hum, ó, já ia muito rápido, aqui é a2 menos b2, né? Então, a menos b que multiplica a mais b, correto? Então vai ficar x ao quadrado menos x mais 1, que multiplica x ao quadrado mais x mais 1. Então tinha que ter essa maldade máxima. E ó, grava, porque pode cair de novo essa fatoração. Não vídeo. O que o Colégio Naval queria era a divisão por, por 4.058.211. Tá? Mais 4.058.211 é exatamente x ao quadrado mais x mais 1. E aquele número grandão, né? É esse cara mais o x ao quadrado mais 1, um, é? Né? Esse cara mais x ao quadrado mais 1. Um, Está aqui. Então, esse cara, que é o número gigantesco, né? 164, 527, 346, 613 por 405, 8, 8 2, 11, é a divisão desse polinômio por esse. E esse polinômio. Polinômio aqui divide esse, né? pelo que a gente acabou de demonstrar. Se, um polinômio, se esse polinômio divide esse, o resto, quanto é, meu amigo? É zero. Tranquilo? Então aqui encerramos a nossa aula. A letra é A, resto zero. Você tinha que fatorar. Né? Encerramos a nossa aula. Essa, essa aula faz parte do nosso, do nosso material didático. Já vai ser incorporada lá no site então nos vemos aí nas próximas aulas um grande abraço